Fala galera, beleza? A gente acabou de empatar com a Arcade ali, eles ganharam o primeiro mapa da gente na viúva lá, um placar até tipo parelho, foi 10-8, né? E a gente conseguiu ganhar a Porto deles e a gente conseguiu ficar invicto no campeonato. A gente conseguiu passar em primeiro lugar aí, conseguiu o seed 1, né? Campeonato, mas pra gente nem importava muito, a gente queria mesmo estar era no presencial. E pra gente isso é bem interessante, porque a gente não tava focando muito no Crossfire, né? A gente tava querendo mesmo passar pro presencial. Então, essa semana a gente vai dar aquele foco maior, porque a gente quer ir pra fora também, representar o Brasil no Crossfire. Agradeço vocês pela torcida e vai segurando. Parabéns pra você! Só é o cara que vai de noite te levar lá no Tietê pra se aventurar no metrô. É, isso mesmo, tá vendo? Ó, eu só vou falar, eu tenho outra coisa, é a espada. Olha, que poeta! Pra mim são todas pessoas importantes pra mim aqui. Oh, mereceu outro parabéns! Parabéns pra você! Até os mineiros é importante pra mim. Até chorei. Na verdade, agora eu não sei o que eu faço. Me dá também. Cara, isso é que não troca o certo pelo duvidoso. Não troca o certo pelo duvidoso. Puta, cara, complicou, hein? Aí eu aceito. Não, pique menorzinho, né? Mas tem que cortar as cordas. É só a discussão. Vai deixar, pra mim, pode grande mesmo. Só um tá bom. É só um pedaço, não. É só o resto todo mundo corta. Então, cara, é muita pessoa importante pra mim que eu não sei. Até agora. Ah, o primeiro é aquele lá, ó. O primeiro é obrigação, o segundo, na verdade, é o de coração, né? O segundo que é de coração? É. Você vai acabar comendo as duas bolas. Vai ficar sem nada, você já. O terceiro é pra mulher. Ah, assim, ó. Pronto. Aí, ó. E aí galera, beleza? Nosso segundo dia aqui de preparação para o campeonato da SWC. A galera tá aqui em casa reunida, vocês sabem disso. E a gente ontem tava treinando contra a galera do TD, foi um treino bacana. Jogou nuke contra eles, acabou ficando 15-15, recuperaram bem após a gente ter feito um bom CT. A gente sabe que esse mapa CT é muito bom. E ontem, cara, vocês viram aí que a gente tava com dificuldade nas máquinas, né? O Fer mesmo tava sem computador durante um tempo. A gente comprou uma placa-mãe pra ele. E, cara, felicidade pobre dura pouco. O PC do Fer já deu problema de novo, a fonte apresentou problemas. Passei a noite tentando arrumar, nada. E hoje fui comprar uma fonte pro Fer. Falei, pô, vou resolver o problema do meu parceiro. Vou lá na loja, compro a fonte, tudo certinho. Volto aqui em casa, todo contente. Uma mensagem no Facebook, achando que tô abalando, né? Ô Fer, tô te ajudando. A hora que eu chego aqui, moleque, não entrava, faltou uma saída PCI Express, a fonte não era muito boa, né? A gente tenta economizar e não deu muito certo. Eu tive que voltar correndo lá na loja, tive que comprar um pouquinho mais caro, né? A fonte que era um pouco melhor, tinha as duas saídas. Agora tem quatro, na verdade, não dá nem pra reclamar mais, tem quatro saídas PCI Express. E agora o PC já tá zero bala de novo, a gente já voltou a treinar. É, já aproveitando que a gente vai começar nossos treinos agora, né? Esse é o nosso segundo dia aqui na nossa trajetória para a SWC, eu queria contar um pouquinho como é que se faz para treinar. Qual é o jeito certo? Muitas pessoas me perguntam isso na página e também a galera da GA tem bastante curiosidade, eu sempre ajudo eles com isso. Que, galera, treino você tem duas opções. Um, o treino burro, que é aquele que você treina, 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 não sabe o que está treinando. Você põe muitas horas de esforço, mas sem qualidade. E tem o treino mais produtivo, aquele que você vai treinar já com aquilo que você tem em mente, com um negócio mais planejado. Né? Então, como é que a gente vai fazer? Como é que o pessoal aqui da GA vai treinar para a SWC? A gente vai sempre escolher um lado para a gente focar em um determinado mapa. Então, vou dar um exemplo. A gente pode começar, por exemplo, amanhã a estudar bastante o lado TR na Inferno, o lado que a gente quer se aprimorar. Então, a gente vai trabalhar bastante nesse lado, vai passar o dia discutindo coisas sobre esse assunto e depois, no final do dia, vou colocar algumas coisas em práticas contra algumas equipes. Né? E um
Uma dica para vocês que estão começando o time agora, que eu acho que é importante, esse tipo de treino ajuda muito. Então, com o time de vocês, façam como a gente. Escolham um lado, escolham um mapa e se dediquem nele primeiro. Não precisa passar o mês inteiro treinando ele até ganhar todo mundo. Não é assim. Você começa só para ajeitar o time. A hora que tiver com uma cara legal, você fala, opa, vamos passar pro próximo lado, vamos pro próximo mapa. Então, a gente vai, nos próximos vídeos, trazer um pouquinho de como estão sendo os nossos treinos, como é que está saindo os resultados e tudo mais. E espero que vocês vão acompanhando. Beleza, galera? Outro recado importante, inscrições para já estão abertas, quem quiser participar no tempo, na temporada do mês que vem, que vai ser inferno, já pode acessar o site, e lembrando que todo o dinheiro que a gente arrecadar na GA da temporada que vem vai ser utilizado para a gente viajar para a França. Então é isso daí, geral, assistindo, a gente muito concentrado, com muito esforço, a gente vai chegar lá e dar bala nos gringos. Free Burger, tô chegando, moleque, é nóis!